É isso aí, galera, galera. Agora são 4h50. Sabadão. A gente vai seguir pra onde? Rio das Ostras. Vamos seguir pra Rio das Ostras. A patroa já tá lá. E agora a gente vai começar aquele esquema, né? Só curvão monstro. Vamos lá ver como é que tá aquilo lá. Eu já enjoei de ficar em Friburgo. Vamos dar um rolezinho, rolezinho. Eu já filmei essa serra aqui uma vez, mas eu acho que não ficou muito legal a filmagem. Não deu pra filmá-la toda porque a bateria não vai aguentar. Mas eu vou filmar uns trechos que eu achar mais interessante que é. É isso aí, galera. Daqui a pouco a gente volta aí. E aí, galera. Olha o que veio aqui me acompanhar na viagem, ó. Chuva! Ei, chuva! Vai vir mesmo, chuva! Caraca, meu! Eu achei que fosse chover mesmo. Vamos agora. É buraco, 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 buraco. Onde tá? Galera, daqui a pouco nós voltamos aí. É, galera, voltamos aí. Eu tô tão ruim. É, galera, o trecho tem muita curva, tem que ter muita atenção. Entendeu? Mas eu tô sozinho aqui, não tem garupa. Então tá mais de boa, a moto fica mais leve. Entendeu? Eu só preciso me preocupar comigo mesmo. Depois, se eu fizer assim, não vai assustar ninguém. Sabe como é que é, né? Andar com garupa, tem que pensar em dois, né? Mais na garupa do que em mim, né? Olha a pontezinha que eu fiz, ó. Vai jogar lá embaixo. É fácil, fácil. A galera batendo até lá, velho. Abadão e a galera na bolinha. E eu na motinha. Essa parte aqui, ó, é muito quebra-mola. Muito quebra-mola mesmo. Mas também tá certo. O cara vai passar correndo demais aqui. E que lugar onde mora a gente, né? Tem criança. Tem animal. Dá uma desligada aí na câmera. A carro, que isso, carro? Você me arrebenta, carro. Porra, eu tô de 150, não posso perder meu embalo à toa, senão. Olha o tempo lá. Será que eu tomo água na cabeça? Até chegar em Rio das Ostras? Sei não, né? Como é que tá isso? Vai vendo. Galera, daqui a pouco eu tô de volta aí na parada. Galera, eu liguei só pra vocês verem aquilo ali. Olha o céu como é que tá. Olha o céu pro lado de Lumiar. Olha aqueles cantos lá como é que tá. Olha o céu, mas olha pra curva também, maluco. Tá ficando doido? Uhul. Olha isso, galera. É água na cara ou não é? Não sei. Vamos ver. What's going? Fala galera, galera, galera. Olha aí, estamos chegando em Lumiar. Daqui a pouquinho estamos entrando no perímetro urbano de Lumiar. Aí vem mais um trecho cabuloso de serra.
certo, galera, eu não vou passar no centro de Lumiar. Ou melhor, eu vou passar. Vou passar aqui pra ver. É, tio. Tá ficando frio essa bagagem, tio. Me avisando que vai tá pingando em mim aqui. É, galera, o bagulho tá tenso. Pior que eu não tenho lugar pra parar nessa porra. Pra me botar uma capa de chuva. Porra. Uma capa muito caralho, fudido agora. Caralho. Me fudiu, galera. De bonito. Ai, ai. É, galera, o vídeo vai terminar aqui. Porque infelizmente não dá pra continuar filmando, não. Pô, aguenta aí que eu vou demorar um pouquinho pra chegar. Eu passei de Lumiar, meu filho. Desceu água. Entendeu? Vou esperar dar uma diminuída aqui. Olha só como é que tá. Olha aqui. Mal do tempo de encostar aqui embaixo não. Na bananeira aqui, vou botar a capa de chuva e me seguir. Aí, galera, chuva deu uma treguinha. Vou tentar continuar. Vamos ver se eu consigo filmar. Vamos lá, galera. Não posso me dar o luxo de conseguir viagem por causa da chuva. Então metemos o capão de chuva e vamos embora. Tá tão um pouco longe do meu destino ainda. Tá relampeando pra caramba. Tem gente esperando a gente não desiste, a gente vai, com cautela, mas vai. Com calma, mas vai. Daqui a pouco já para. Tanto tempo que eu não falo em papai, é só falar que chora. Uma curva, uma curva. Curvinha linda. Aí, galera, eu acho que... uma área de escape aqui. Vou ter que desligar essa câmera mesmo.
Vou desligar. Ligar só quando parar de chover. Vocês viram, né, galera? Eles viram a merda. Puta que pariu. Puta que pariu. Caralho, meu. Porra. Amassou a manete. Machuquei minha mão. Pô, galera, depois dessa eu vou. Ai, fui. É isso aí, galera. A chuva foi da trégua aqui, Casimiro. Casimiro, que a chuva foi me dar um pouco de trégua. Molhou meu microfone, nem sei se tá funcionando. Eu espero que esteja. Já são 7 horas da noite já, cara. Vocês viram a hora que eu saí de lá de Friburgo. Eu ainda tô aqui. Mas agora a gente tá perto de Rio das Ostras. Ainda tá quase chegando lá. Mais uns 20 minutos. Pegando mais 20 minutos nós chegando lá. Pegando aqui agora de noite já. Não deve dar pra ver nada. O último trecho da. Esse aqui é o último trecho da Serra Mar. Depois que sai de Rio Dourado ali. Esse é o último trecho que eu pego sentido Rio das Ostras. Botei o GPS aqui no endereço da casa. Sou um cara bem perdido, vocês sabem disso. Eu consigo me perder em qualquer lugar. Me pego até na minha cidade, rapaz, tô muito doido. Saiu botando o GPS aqui, ó. Ó, botei uma rua aqui, um bairro. Acontece. É, galera, que chuvarada, hein? Minha calça me desceu toda. Agora que o tempo tá seco, aí a calça tá secando já. Só a barra ali, ela tá meio molhada. Fora isso, tá bem suave. Daqui a pouquinho eu tô lá. Meu Deus, que vamos. Daqui a pouco eu volto aí. Olha isso, galera. O pessoal não aprende, né? Isso é pra arrebentar a vida do motociclista, a vida do motorista, do pedestre, do ciclista que passa por aqui. O povo é muito filho da puta. Aí, galera. Chegando na parte iluminada, pelo menos, né? E vamos que vamos na bagaça. Ai, ai. O carro tem tempo ali atrás que ele não passa. Esse serviço que ele não passa. Ai, filha da puta! Ih, é de São Gonçalo! Não mexia não!
Está maluco. Tá maluco, tá doidão. Tem um garrafamentozinho, sempre tem. É difícil o dia que não tem um garrafamento aqui. Galera voltando pra praia, a pé. Já pega um sol e faz um exercício. É, meu filho, aqui que o bicho pega, que depende do GPS. Passar embaixo da ponte, então é aqui. Foi isso que o rapazinho falou comigo, o que o GPS tá falando. A gente vai aqui na moral. Pego aqui esse lugar sinistro.
galera. Essa é a praia meia-noite. Praia Rio das Ostras, meia-noite. Que delícia. Isso é pra patrão, meu amigo. Isso não é pra quem quer, não. A patroa tá com uma, ó, correndo da água. Isso é motoca casal passeando.